galera, apaixonadas por miniaturas e carros, eu sou o Leandro e vocês estão no canal Minis.car. É, meus queridos, hoje vai ser um vídeo muito bacana. Vamos estar falando sobre o sorteio que vai rolar neste sábado. É isso mesmo, esse vídeo vai aí para vocês terça-feira, estou gravando na segunda. E vai ter um sorteio lá no Instagram no sábado, então não perca. Sempre deixo o link do meu Instagram aí na descrição abaixo do vídeo. Vá lá, se prepare para participar do sorteio. Vai ser uma live, vai ser muito bacana. A gente vai estar mostrando miniaturas de inscritos. Se você aí tem coleção, quiser participar também, né, antes do sorteio, vai só dizer lá no comentário, a gente coloca você ao vivo. Vou mostrar a sua coleção lá no meu Instagram, galera. Vai ser bem legal. O Ari já é um dos participantes. É, senhor Ari. Ele disse que tem vergonha, galera. Já é um dos participantes confirmado. Vou ver com o Davi também, colega meu. Sempre tá participando nas lives aí. E bora lá, galera, que vai ser bem bacana. E no final vai ter o sorteio da miniatura do Hot Wheels. Inclusive, bom, eu vou estar mostrando para vocês qual é a foto que tá lá no Instagram, eu vou mostrar agora. E, enfim, as regrinhas simples para participar, coisinha simples. Você vai poder ter um comentário, tá, galera? Se tiver dois, é anulado. Então, se fizer dois comentários, você perde a participação do sorteio. Então, tome cuidado, só faça um comentário. Que você vai escrever lá, eu quero participar do sorteio. Ou quero participar, tanto faz, tá? Galera, vou mostrar as minhas novas miniaturas, a atualização aqui da nossa coleção, né? Porque sempre mostro aqui no canal, é a nossa coleção. Então vou estar mostrando a atualização aí pra vocês. Você que é novo, caiu de paraquedas nesse canal, se inscreva, participe da nossa comunidade, que tem muitas coisas bacanas aí no canal, muitos vídeos legais. Faça um tour aí pra você assistir e não perder nada, que tem muitas miniaturas bacanas aí no canal. Tá bom, meus queridos? Eu acho que não tô esquecendo mais nada. Não esqueça de deixar aquele comentário, aquele like. E o que vocês acharam dessas miniaturas novas aí, que acrescentou aqui na nossa coleção? Comenta aí o que vocês acharam. Galera, eu particularmente, claro, né, fui eu que escolhi também, eu achei muito top as miniaturas, galera. Bem legal mesmo pra gente estar mostrando depois elas detalhadamente. Tá bom? Antes de eu mostrar a coleção aqui, vamos lá para a sala, vamos lá no notebook que eu vou mostrar qual é a foto para vocês. Lá está escrito tudo direitinho. Vamos lá, bora lá! Ó, galera, aqui é o nosso Instagram, ó. Pode ver que tá como Maioli Leandro, mas sempre tem o link aí na descrição, ó, minis.car. Aí vamos abaixar aqui, ó, que legal, ó. Tá vendo, ó, fotos de miniatura, né, divulgação dos vídeos que sai, bem legal, galera, vídeos de carro, toda a parte aí, ó, que bacana as fotos. Tem muita coisa bacana aí no canal, tá, galera? Foto da Cindy, a foto da Cindy. Tô passando só por cima aqui. Opa, tô segurando aqui o celular, por isso que tremeu aí. Vamos mostrar. Ó, qual que é a foto, Leandro, para mim comentar, para mim participar? É a foto da própria miniatura que nós vamos, tá, galera? Ó, aqui, ó, tá vendo? Ó? É a própria foto da miniatura. Então vamos clicar nela aqui. Ó, o sorteio vai ser às 20... O sorteio não, a live vai começar a partir das 20 horas, tá, galera? Deixa eu fazer uma atualização aqui, porque não tá aparecendo o que eu arrumei aqui. Aqui, ó, agora tá aparecendo, tá vendo? Então vai começar aí, ó, às 20 horas, ó lá, ó. Tá? Não quer dizer que o sorteio vai ser às 20 horas. Vai começar às 20 horas, provavelmente a gente faz uma meia horinha aí e já faz o sorteio, tá bom? Mas vocês entenderam aí, galera. Aí é só comentar, eu quero participar do sorteio. Tá bom? Comenta lá para vocês participarem do sorteio. Ok, galera? Bora lá agora pro quarto mostrar aquelas belas miniaturas. Aí, galera, ó, como ficou aqui a nossa coleção. Ó, que bacana. Passar bem devagar aqui, ó.
Aqui tá tudo completo, olha lá. Ficou bem bacana, né? E vamos começar mostrando o chevetinho. Olha só, galera, que legal esse chevette. A gente vai estar mostrando bem detalhadamente no canal, tá? Olha que bacana, galera. Olha a qualidade dessa miniatura. É, ó. Opel Collection, né? Chevette desde 1987 a 1993. Galera, bem bacana. E aqui nós temos outros chevetes também. Esses que estão em acrílico são da coleção que já estão mais antigos aqui, né, na coleção. E esses que estão sem o acrílico é para mostrar para vocês os novos. Vamos aqui passar devagar, né? Senão fica ruim aí. Ó, esse aqui também é novo. Olha o detalhe desse Celtinha aqui, bacana, galera. Olha isso. É da coleção da Chevrolet também, tá? Olha que bacana. Total são 12 miniaturas novas. Uma raiva quando começa a desfocar. Cadê o foco automático? Não vai funcionar, não? Bem bacana, né, galera? Ela é muito bem detalhada. Olha que bacana essa estradinha, galera. Acho que é pior que o LED, né? Deixa eu tirar o LED. Olha que legal. Esse aqui é da coleção argentina, tá? Coleção lá da Argentina. E ela, galera, ela não vem com a capinha de acrílico, só com a base, tá? Então, se você quiser, você vai comprar o acrílico aí para estar tampando ela, que ela vem assim, ó. Envolvida num plástico. Tem até foto no Instagram que eu acho que não tenho, não, acho que eu não deixei no Instagram, não, só pus no Store. Mas eu apaguei. Mas olha que bela miniatura. Esse aqui foi o segundo carro que eu tive na minha vida. O meu era preto. Esse aqui é um azul marinho. Eu não tô conseguindo focar legal, tá dando trabalho essa câmera aqui. Mas também é muito bem detalhada. Montana também, olha que legal. Muito bem feita também, bem detalhada. Tudo isso aqui eu comprei lá no Mercado Livre, tá, galera? Esse Gol aqui, eu nunca vi uma miniatura 1x43 com tanto detalhe igual esse Gol. Olha isso, tem até o desembaçador traseiro, galera. Por dentro, olha lá, ó. Muito, muito, muito top. Isso aqui não é da coleção da Volkswagen, tá? Ó, achei lá no Mercado Livre. Essa aqui já é da coleção da Volkswagen. Bem bacana também. Saveirinha. E esse aqui, o Polo. Depois eu vou contar a história, não do Polo em si, mas do irmão dele, o Verona, né? Meu pai teve um. A gente for mostrar bem direitinho no canal. Mas é muito bonito esse Polo, né, galera? Tem uma história bem legal aí. Ela tá dividindo com vocês a respeito do Polo. Aí tem o Classic. Bem legal a miniatura do Classic. Dá pra gente estar fazendo comparação com o Corsa antigo e com a transformação do Classic. Tem bastante coisa legal aí, galera. A Captiva. Olha os detalhes dessa Captiva, galera. Muito bem detalhado, olha isso. O Ômega já é antigo na coleção, por isso que ele tá no acrílico.
Aí compramos esta daqui, ó, Fiat Premium. Olha a frente, que bacana, né? Só a traseirinha aqui que podia ser um pouquinho mais detalhado, o farol, né? Mas bem bacana. E por último, a Tucson. Olha só. Que bacana a Tucson. Essas daqui são as 12 novas miniaturas aí que chegaram para complementar aí a nossa coleção, galera. Espero que vocês tenham gostado. Obrigado, galera. Não esqueça de fazer aquele comentário. Qual dessas miniaturas você achou mais legal? Eu, em termos de detalhes, eu achei a do Gol, galera. Nossa, a do Gol não tenho o que falar. Mas vocês comentem aí qual que você achou mais detalhada. Obrigado por tudo, galera. Desculpa, esse vídeo ficou um pouquinho longo. Mas bora lá, vá lá pro Instagram, participa desse sorteio que vai ser bem legal, da miniatura do Hot Wheels 1x64. Vai ser nesse sábado, hein, galera? Nesse próximo sábado. A partir das 8 horas. Tchau, tchau, galera. Abraço. Fui!